Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim comigo, está tudo ótimo. No vídeo de hoje eu vou trazer a parte 25 da história de Cristina e João Pedro. Gente, hoje tem muita coisa babadeira. Cristina vai descobrir quem é o pai. João Pedro vai descobrir que a Cristina é filha da outra lá. A outra vai descobrir que a Cristina é filha dela. Enfim, então hoje vocês não podem perder, né? Porque foi o momento mais esperado, gente. Então deixa seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Gente, eu fico babando quando essa menina me chama de mamãe. O que é isso aqui, amor? Ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. É, pra quem não sabe, se eu reagindo, eu apareço pra não dar direitos autorais no vídeo. E o YouTube tirar o vídeo do ar. Então, espero muito que vocês entendam. E vamos pro vídeo. Meu coração em dois, quando um de nós dois sumiu. Mas o brilho do olhar se apagou quando você de mim fugir. Eu nasci pra você, você nasceu pra mim. Grande amor não pode terminar assim. Por isso que eu te espero, meu amor. A gente vai se cruzar, meu amor. Alô, quem quer falar? É com você mesmo que eu quero falar. Eu já soube que a sua filha apareceu. Vamos começar a novela com essa mulher perturbando a vida da Cristina, né? Porque a Cristina não tem um minuto de paz. Eu quero saber se você vai me entregar a menina por bem. Ela tá louca. Ninguém vai tirar minha filha de mim. Então eu vou ter que me valer dos meus direitos. De que direitos a senhora tá falando? Você vai saber no momento certo. Nós temos que conversar pessoalmente. Enfim, né, gente? Vocês entenderam. A revelação vai vir aí. Finalmente, né? Eu tô indo pra aí agora mesmo. Eu tô aqui, dona Luísa. Agora a senhora pode dizer que direitos acha que tem pra tirar minha filha de mim. Que eu acho, não. Que eu tenho. Dona Luísa, por favor. Ô, Bobina, vai pra cozinha. Não, minha filha, eu não sei nem como é que essa funcionária aí aguenta esses anos todos, viu? Agora nós duas vamos conversar. A senhora tá muito nervosa, dona Luísa. Se acalme. A senhora é mãe do Padre Ângelo, eu não quero causar nenhum desgosto pra ele. Desgosto? Desgosto eu já tive. Largou a menina sozinha pra ir vender a sua beleza na rua. É, mulher, pelo menos beleza ela tem pra vender, né? Então aproveita. Eu faço um trabalho muito decente. Faz poses eróticas. Mulheres comprarem produtos pra excitarem os homens. Esta menina vai ficar muito melhor comigo. Definitivamente a senhora tá louca. Isso é impossível. Pois é, mesmo que ela seja avó, ela acha que é o quê? Eu quero a criança. Nunca a senhora viu bem. O que a senhora pensa que é? Esta criança tem o meu sangue. Quê? Eu sou a bisavó dela. Mas de onde a senhora tirou isso? Que loucura é essa? Loucura nada, meu filho. Você vai ver a família que você tem, tudo doido. É padre, que é pai, é... Oi. Eu soube assim que vi você com aquela correntinha. Fui eu quem mandou colocar o rubi naquele crucifixo. Eu sou o bisavó dessa menina. Eu sou a mãe do teu pai. Mas a senhora é mãe do padre. É isso mesmo, mulher. Nós também ficamos horrorizados saber que você é filho de um padre, né? É exatamente isso que você está imaginando. Não pode ser. Isso é impossível. Não pode ser. Você é... Cala a boca, dona Luísa. Eu não quero ouvir. A sua mãe não presta. Sua mãe é o demônio que deitou meu filho. Mulher, eu vi a cena lá e ele também queria, tá? Não fica só botando a culpa na outra. Um homem prometido pra igreja fez com que ele se esquecesse do... Para com isso, dona Luísa. Eu não quero ouvir. Não quero ouvir mais nada. Cristina? Se a Cristina pensasse um pouquinho, ela se tocaria que essa daí é a mãe dela. Com licença. Você está muito pálida. O que você tem, filha? Filha? O senhor me chama de filha? E pensar em todas as vezes que me chamou de filha? As vezes em que eu disse que o senhor era como um pai pra mim? Apesar de tudo, tipo, não tem aquele amor, sabe, deles dois no final, vocês vão ver. Todos os meus fiéis são meus filhos. Mas entre nós há mais que uma relação de pai e fiel. Parece mentira, Padre Ângelo. Como o senhor pôde me decepcionar dessa maneira? Um padre? O senhor sabe o que isso significa pra mim, pra minha fé? Se você não sabe ver a história real, mãe, dá pra... Caralho, um padre tem um filho. Do que você está falando, Cristina? Foi o senhor que me abandonou na porta daquela casa. Depois me deixou e não quis mais saber de mim. Você está enganada. Foi pra evitar um escândalo, não foi? Se soubesse que um padre Cale-se, seria capaz Cristina. De... Mulher, mas eu ficar quieta porque eu também ficaria envergonhada se você terminasse essa palavra. Você não sabe o que está falando. Tanta moral, tanta severidade pra julgar nossa conduta. Nós também somos humanos. Os padres são representantes de Deus na Terra. Supor que estejam à altura dele. Ninguém pode estar tão alto. Cristina, querida, ele é um padre, mas ele também peca. Ele é humano. Ninguém chega na grandeza de Deus. Mas pode descer tão baixo? Engravidar uma mulher e abandonar a criança numa casa qualquer? O que foi que disseram pra você, Cristina? A verdade, Padre Anjo. Eu não tô falando do seu pecado, não. Mas do senhor não ter assumido a consequência desse pecado. Mulher, tu tá julgando, coitado. Tu nem sabe se ele sabia que ia ter você, né? Colocou uma criança no mundo e negou tudo pra ela. Isso sim é crueldade. Eu posso explicar? Não tem mais nada pra me explicar. O senhor sabia que eu era sua filha? Soube há pouco tempo. Quanta decepção, Padre Anjo. Mulher, tu não escutou que ele soube agora? Então ele não sabia que tinha você. Além de me abandonar e dar mente pra mim. Filha. Não me chama assim. Cristina. Me deixa.
Dizer que ela tá com aquela loucura ainda de pegar sua filha. Com que direito? Ela é bisavó da Vivi. Aí, mulher, você não tava procurando sua família e achou todo mundo doido, macho. Que você disse, Cris? O meu pai. Eu já sei quem é o meu pai. Ai, meu Deus do céu, não pode ser. Isso é a última coisa que poderia acontecer comigo. Eu perdi até minha fé. Eu vou pedir pro João se divorciar e eu vou me casar com ele. Eita, gente, Cristina vai virar vida louca agora, igual a Inocência. Alô? Tudo bem com você, meu amor? Eu quero voltar com você. Você o quê? Eu tô indo pra ir agora. Não vem. Eu tô muito confusa, eu preciso me acalmar um pouco. Mas eu queria muito que você soubesse. É, gente, espero que agora vá, viu? Senão, só no final da novela. Que maldade, eu vou ter que continuar imaginando. Amanhã. Eu te amo demais. Também te amo, meu amor. Eu queria te contar uma decisão que eu tomei. Que decisão? Cristina, mulher, você é corajosa, viu? Fosse você sumir, não contava nada. Sobre mim e o João. Disse pra ele que eu aceito voltar. Eu preciso falar com você. Quem é a senhora? Eu sou Lucélia, mãe da Marion. Preciso falar com você sobre a minha filha. Sente-se, por favor. É, Cristina, sua vida não é fácil. Mais um que já vai perturbar sua vida. Você sabe o que aconteceu com a minha filha? Me disseram que ela tá doente. Ela tá transtornada. Nós tivemos que interná-la numa clínica pra doentes mentais. Eu sinto muito. E culpada disso tudo é você. Agora só o que me faltava. Essa mãe é mais doida que a filha dela, pelo amor de Deus. De onde a senhora tirou isso? Você tirou o João dela. Quando eu fiquei com o João, eu não sabia que ele tinha uma noiva. E o João se casou com a sua filha. Quem o perdeu fui eu. Agora você está tirando o João outra vez dela. Querida, pelo amor de Deus, ela não tá tomando nada, porque ele nunca foi dela. Não tenho culpa se o casamento deles foi um fracasso. Você tá sendo egoísta. Como é que você pode disputar com uma louca? Você é insensível, não tem coração. Pra senhora, sua filha pode ser a coisa mais importante do mundo. Mas eu não tenho por que ter nenhuma consideração nem piedade por ela. Pois é, não tem nem como, né? Ela tentou te matar, mano, sua filha junto ainda. Você não sabe como ela sofre. A senhora sabe o que ela fez comigo? Antes de dar a luz, ela veio até aqui e me empurrou a escada abaixo. Eu podia ter morrido ou perdido a minha filha. Mas a senhora quer que eu tenha pena de uma pessoa que foi capaz de tal atrocidade? Ela já não era responsável pelos seus atos. Não, minha filha, nessa vez aí ela tava sãzinha, tava boazinha, doida pra matar a Cristina. E o que a senhora quer dizer com isso? Que ela já estava louca. E você tá tirando dela a única chance que ela tem de se salvar. O amor do João. Aí a Cris já vai deixar de ser vida louca e vai deixar o João Pedro pra voltar lá. Você aqui, Cristina? O que você quer? Já não basta ter roubado meu marido, sua ladra? Isso não é verdade, Marion. Marion parece que tá ótima, né? Apesar que ela sempre foi louca, não dá nem pra perceber. Verdade sim, ladra! O que eu posso chamar você depois que pegou a minha filha? Como você é mentirosa! Você tá inventando isso, sua idiota! É verdade. A minha filha desapareceu e você foi a principal suspeita. Eu não sei do que você tá falando. Sabe, querida, você sabe. Você tá fingindo. Tem horas que eu acho que ela tá fingindo, mano. Não fui eu que busquei sua filha, não fui eu que peguei sua filha. Era um menininho tão lindo. O meu menininho pegaram de mim pra dar pra você. Cristina, você precisa me ajudar. Eu quero sair daqui. Ah, claro. Logo a Cristina vai lhe ajudar. Vai atrás de João Pedro, da tua mãe, que é doida igual tu. Cristina. Meu Deus. Mais um dia, nada acontece. Alô? Tudo bem? O João todo feliz e a Cristina vai dar um fora nele. Ah, coitado. Tudo. Adiantando o serviço aqui o mais rápido possível pra eu poder te ver. É melhor você não vir, João. O que houve, Cris? Que eu tô cansada, eu prefiro dormir cedo. Tudo bem, mas não aconteceu nada, aconteceu? Não, tá tudo bem. Ah, claro, tá tudo bem, não sabe nem disfarçar, sem eu. Tá, eu ligo amanhã pra você. Boa. Cadê a Vitória? Ela tá dormindo no quarto. Pega ela pra mim, por favor. Melhor não, João. Essa menina é só dama, só dentro desse berço. Ninguém pega a coitada no colo. Por quê? Porque a gente precisa conversar. O que houve, Cris? Amor, eu tô tão feliz. Ai, não, João, não. O que foi, Cris? Hoje vai ser a última vez que a gente vai se ver. É melhor você esquecer que eu existo. Ai, Cris, burrice tem limite, mas você se supera, velho. Como assim? Você me disse que... Esquece o que eu disse. Você queria voltar comigo? O que tá acontecendo, Cris? Parecia que sim, João. Eu pensei bem e mudei de ideia. Eu tava louco, eu tava feliz pra caramba, porque finalmente eu ia ter você. Ela fez igual você fez uma vez. Terminou com ela, ela ficou aí no Tita. É, a Vitória, as duas coisas que eu mais amo na vida. Me deixa, João. Não deixo, não. Eu acabei de dar entrada no divórcio, eu pedi o divórcio da Marion. Melhor você mandar parar, então.
Eu não amo a Marion, eu amo você. Pois é, mas o povo dessa novela parece que é difícil entender. Caso com quem não gosta, não sei pra quê, pra separar depois. Cris, o que aconteceu? Me dá uma razão, me dá um motivo. Eu não te amo mais. Eu sinto muito, João. É isso, você não significa mais nada pra mim. Mentira, Cris. Fala isso olhando pra mim. Vai embora daqui, João. Vai, Cris. Fala na cara dele que você não ama ele mais ou é difícil assim? Cris, não faz isso comigo. Eu te amo. Eu preciso de você, da nossa filhinha. Precisa da gente, Cris. Você tá enganado, João. A menina tem a mim. Eu não preciso de você pra nada. Eu tenho outro homem que vai me dar tudo que você não pode me dar. Pronto, agora vai jogar o Adam na jogada. Fica vendo, coitado do Adam, eu só é usado. Eu tenho o Adam. E aí, então, que você tá apaixonado por esse cara? A minha vida não te interessa, João. Eu fui bem clara, não fui? Agora a gente não tem mais nada pra conversar. Por favor, vai embora daqui. Esquece que eu existo, esquece a minha filha. Querida, ele pode até esquecer você, agora a filha não vai esquecer, não. Disso você pode ter certeza. Oi? Pode deixar a porta aberta que o João já tava de saída. O que foi, Cris? Eu terminei com o João. O quê? Mas vocês não tinham se acertado? Acabou a inocência e tinha que acabar. Agora é definitivo. Ai, Cristina, eu já escutei isso no começo da novela e você voltou com ele umas 5 vezes. Isso é da boca pra fora. Deixa o João voltar aqui e te pedir desculpas que vai ficar tudo ótimo. Se ele voltar, eu não vou querer mais. Eu só preciso evitar que ele se aproxime de mim. Nossa, mas não pode dar certo, inocência. Eu tenho medo de fraquejar. Eu nem acredito, você tá sacrificando por causa daquela doida lá. E aí, filho, o que foi? Mal, pai, a Cristina acabou comigo. E que novidade tem nisso? Vocês não estão separados? Tava, né? Mas a Cristina iludiu ele e desiludiu de novo. A gente se aproximou, eu pedi pra voltar pra ela, ela aceitou. Agora eu fui lá e ela me mandou embora e pediu pra eu nunca mais voltar. Ela falou que não precisava mais de mim, que ela tem outro cara, mas eu não acredito nisso. O que a Cristina tá querendo comigo, pai? E será que ela tá querendo se vingar? Não, meu querido, ela lhe queria de verdade, mas abriu mão por causa da Marion, mano. A explicação que eu vejo nessa história toda é que envolveram a minha filha aqui na porta da minha casa. Esse fato tem uma curiosa semelhança com outro caso que eu conheço. Muitos anos atrás, foi abandonada pela própria mãe na porta de uma casa. O caso do padre, né? Que tem uma filha, Senhor amado. E a maior coincidência, João Pedro, é que o pai dessa menina... Quem é o pai? Esse padre. De Ângelo de Jesus. Um dia ele esteve lá na minha delegacia para localizar uma menina... Ai, gente, João Pedro vai descobrir. Chegou o nosso momento. É que há muito tempo atrás tinha sido abandonado. O senhor sabe se ele a encontrou? Ele me disse que sim. Boa tarde. Boa tarde, dona Vitória. João Pedro, eu fui visitar a Marion, depois eu quero falar com você. Tchau, delegado. João Pedro, claro, já saiu se tocando quem é a filha dela, né? Foi um prazer, Rebel. Quero conversar com você sobre a sua situação com a Marion. Mãe, a primeira filha que você teve, é que você abandonou? Eu vim aqui falar sobre o seu problema com a Marion. Ô, você está querendo fugir do assunto. O assunto da Marion pode esperar. Onde é que você deixou a filha? Eu não quero falar sobre isso. Pois é, melhor você falar bem, minha filha, porque o que você vai descobrir não vai ser fácil. Foi na porta de uma casa. Foi. Meu Deus, é inacreditável, mãe. Você procurou essa filha tanto tempo e pensar que ela esteve tão perto esse tempo todo. O que você tá querendo dizer? Que a nível baixo, como você chama ela, que você pisava, humilhava, é sua filha, Cristina. Eu sei quem é ela, mãe. A sua filha. A sua filha é a Cristina. Quem é? Por favor, Cristina. Sou eu, Padre Ângelo. Ai, gente, tô com a dó do padre. A Cris fica só tratando o coitado do Marco. É a Cristina, mãe. Mentira, mentira. Isso é muito impossível. Ela não sabe quem foram os pais e a mãe abandonou o recém-nascido. Padre Ângelo se tornou protetor da Cristina. Meu Deus. Ô, mulher, eu tenho pena de você. O tanto que você vai ser rejeitada. Percebeu? Ele encontrou ela primeiro. Mas a filha que você teve com aquele homem é ela, é a Cristina. Eu preferia que o senhor não tivesse vindo. Eu tinha que falar com você e explicar. Explicar o quê? Mulher, se você calar a boca e ficar quieta um pouquinho, você não vai entender, né? Muitas coisas que você não sabe. Estou muito preocupado com você. Não se preocupe tanto. Com certeza eu vou acabar esquecendo. E eu vou superar isso, como eu superei desde menina, quando eu descobri que eu estava sozinha no mundo. Antes você tinha fé em Deus. Mulher, não sabe nem se tem mais. Como é que um padre tem um filho? Eu tô horrorizada. Tenho medo que você perca a sua fé. Não sei mais em quem acreditar. Eu não quero ver você revoltada, Cristina. Quero salvar tudo isso que está quase morrendo dentro de você. Como o senhor acha que eu posso... Contando pra você como as coisas aconteceram. Que você saiba a verdade sobre aquela história. Eita, gente, será que agora ele vai contar a verdade sobre a mãe dela? Aí que ela vai ficar puto mesmo. E que você possa perdoar a mim e a sua mãe. O que você está dizendo é ridículo. Isso não tem lógica. Claro que tem lógica. E mesmo que você queira, você não pode negar. Cristina, minha filha. É, mulher, você humilhou tanto, coitada. Agora você está ferrada. Não, isso só pode ser brincadeira. É brincadeira, né, João? É verdade. Sua filha esteve tão perto de você. O que, que você fez? Pisou, humilhou. Você afastou ela de mim porque ela não estava à minha altura. E a sua filha. Chega, João. É verdade, meu amor. Eu tenho dó de você, porque a Cris vai lhe rejeitar, viu? Chega. Tanta maldade pra quê? Pra descobrir que ela é sua filha. Chega, João, chega.
Mãe, eu tenho pena de você. Mãe. Não me deixa! Tô só jogando hoje, tô muito sentimental. Velho, tô numa dó. Coitado, Sandra chorando agora. Tudo por culpa da Marion, que fez o Nioto e botou pra ele. E ele também é culpado, né? Que ele mandou ele casar. Eu falei pra ele não casar. Mas é isso, né, gente? Vou parar por aqui, onde a Cristina não deixa o padre falar e dizer que não tem culpa. Ela já botou que a culpa é dele e pronto. Um padre, né, senhor? Gente, é sério. Será que existe padre que tem filho? Eu acho, né? Espero que seja só da novela. Mas eu sou a Cristina, eu perdi até a minha fé. Mas é isso, é. Eu vou parar por aqui, gente. Tá chegando ao finalzinho. Vocês estão vendo aí, né? Eu falei que vocês não podiam perder hoje, porque hoje ia tá top demais. Hoje foi várias revelações. A Julia só começa a gravar lá enquanto aí, ela já tá aqui olhando. Enfim, né? Teve várias revelações. Então espero muito que vocês tenham gostado de hoje, porque eu amei, sinceramente. E tá quase chegando ao fim pra gente começar a história da Rubi. Depois Maria José e Alessandro. Então é isso, deixa seu like, você sabe que seu like é muito importante. É, se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Você ativando o sininho, você vai receber vídeos novos meus. Gente, eu vou voltar lá com outro canal, tá? Vou gravar uns vídeos agora, assim que eu terminar aqui. Então eu espero muito que vocês me acompanhem lá também. Tem 13 mil inscritos já nele, então eu não vou desistir de lá. Eu vou continuar postando lá no outro sobre mim. Nesse eu posto sobre novela e no outro sobre mim. Então eu espero vocês lá também. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!